costuma estar aqui, que é nas provas FIA, que é o. É só fazer o que o piloto diz. Exatamente. Esquerda, direita, esquerda, direita, grau. Novo projeto, nova decoração. Como é que explica lá isso? Tudo novo patrocinador. Pronto, e a Century vai entrar neste projeto. Nós fomos prejudicados, como toda a gente foi, com esta infelicidade da pandemia. Portanto, nós vamos regressar em Requenques. Vamos fazer Requenques Porto Alegre e eventualmente mais uma prova. Como é que esta máquina ainda anda? Esta máquina é infernal, estamos francamente satisfeitos, o carro levou alguns upgrade neste período de defeso e está para já 5 estrelas. E o piloto está em forma? O carro está mais em forma que o piloto, mas vai estar, com certeza. Como é que vocês se entendem lá dentro? É, perfeitamente, não há, confiamos, já andamos há alguns anos e confiamos perfeitamente no outro. Eu vou, Júlio, percebo o andamento do Júlio, sei quando é que eu devo pressionar e sei quando não devo pressionar, porque, sobretudo, é importante que a gente se divirta. E é o nosso objetivo sempre. A paixão das corridas continua a ser muito forte? Sempre. É o leitmotiv da gente se levantar todas as manhãs para vir trabalhar e é sempre muito forte. Até morrer, acho eu. Bom, nós temos um consultor da nossa equipa, da 121 Colombo, que tem como hobby participar em provas de todo o terreno. Nós gostamos de apoiar os consultores da nossa equipa. Ele lançou-nos este desafio e nós, obviamente, que aceitamos, porque estamos não só a contribuir e a deixar feliz um consultor da nossa equipa, mas também aproveitamos para contribuir, para patrocinar e ajudar a desenvolver o desporto amador em Portugal. Tem a noção de que o desporto motorizado tem um vasto número de adeptos, não tanto como o futebol, mas tem um vasto número de adeptos e uma boa visibilidade. Eu tenho consciência disso, eu vou seguindo, não sou um aficionado do desporto motorizado, vou seguindo, mas sim, sei que sim, tem muitos fãs e muitos adeptos e muitas pessoas a acompanhar, não só presencialmente, mas também na televisão. Eu acabei agora de saber que é sportinguista, tem um projeto, uma equipa ganhadora. É essa também a preocupação que vai ter aqui com a equipa, que uma equipa seja ganhadora? Eu gostava que a Century 21 pudesse, se calhar, dar aqueles 21 cavalos adicionais a esta máquina que está atrás de mim, para que esta equipa pudesse trazer o troféu de vencedor desta prova.